Olá pessoal, beleza? Estou aqui para mostrar para vocês um eventozinho interessante que eu já tinha visto falar, só que eu não tinha feito na prática, tá entendendo? Aqui é um HD, esse aqui é um HD velho de computador que eu desmanchei. E eu já tinha visto falar que se você fazer essa gambiarra aqui com um copo descartável, você pode tirar um som, fazer como se fosse um alto-falante. E eu fiz aqui e realmente funciona. Não dá para tirar um som tão alto com ele porque a bombina é fraca. Mas mesmo assim o som sai certinho. É um pouco baixo, é bem menos que um som do celular. Mas dá para escutar tranquilo, pessoal. Como vocês podem ver, a ligação é bem simples. A ligação é só você colocar esses dois fios aqui, que fica na parte da bobina mais forte que tem. Aqui tem dois ímãs potentes, que é dois neodymium, ímã bem potente mesmo. E em cima do cabeçotezinho do HD, você cola um copo descartável, que é para ele ressoar. E com isso ele gera o som. Bem interessante, pessoal. Tá aí, para quem é apaixonado por alto-falante, fique sabendo que com um HD velho você pode fazer um alto-falante. Bem legal. É isso aí, pessoal. Se vocês gostou, deixe seu joinha, compartilhe aí com seus amigos e até a próxima. Valeu!